estamos no Centro Espírita Altivo Porfiro e na obra social Instituto Maria de Lourdes. Aqui na quadra está acontecendo um torneio de damas. Qual o objetivo? Raciocinar, ajudar também ao outro. Não é só uma competição, mas é uma cooperação. Um está ensinando o outro a jogar, ensinando alguma jogada que ainda não sabe. Olha a mensagem do Dr. Herman para hoje. As lutas que muitos têm que travar contra os inúmeros problemas serão consideravelmente bem empreendidas se considerarmos que temos alguém junto a nós neste episódio do trabalho. Assim, não nos esqueçamos, caros filhos, sempre Deus, Deus sempre. Sempre Jesus, Jesus sempre. Aqui, um ajudando ao outro. Vem para cá. Vamos juntos, como um feixe de varas, ajudar uns aos outros, nos melhorando a cada dia e transformando o mundo para um mundo melhor. Muita paz. E aí, como é que tá o jogo? Beleza?